Vídeo ao primeiro barco. O Pitão Chimai, a pista número 5, Sebastião Pedro Chaves. Os Lebres, a pista número 7, do Sporting. Sim, senhora. Finalmente, já de correr, já de mudar para as atletas que vão disputar este final de ano. A nova volta é Júlio Castilho, a marcha, o Luís, o Lápis, o Grande, o